Fala aí, galerinha, beleza? Sim, a gente tava aqui e eu vou mostrar pra vocês um iPad gigante. É praticamente um iPad, porque esse aqui é um computador, né? Só que ele faz a mesma função do que o iPad, é um dedinho. Vou lá pra mostrar pra vocês, mas aqui eu vou mostrar as fotos mostrando o dedo. Aqui. Esse é um computador, vocês podem ver. Tem teclado também, mas ele também se funciona no... Esse computador grande aqui é meu prêmio. Aqui, ó. Bruno no dedo. Eu posso, por exemplo, quero abrir alguma coisa aqui. Por exemplo, quero abrir uma pasta. Aí eu abro a pasta. Aí eu escolho aqui. Imagem. Aí eu posso escolher a imagem. Provavelmente isso aqui é tudo dele, então eu não quero mexer. Olha aqui, tem um teclado aqui. Ah, e outra coisa, se você quiser aumentar o iPad, aí você escolhe. Imagem, cricket. Olha só. Aí você vai mexendo como é que tá. Vamos ver como é que tá. Não vou mexer, eu vou te configurar como é que tá. Só vou mostrar pra vocês como é que é o computador. Eu achei muito interessante. Muito. Aí, por exemplo, vamos lá, fazer um vídeo. Legal. Fecha. Abre aqui. Agora eu vou mostrar as fotos. Abre no Face. Calma, caramba. É bom. É pra hoje. E aqui, isso aqui foi aqui em Portugal. Foi em Portugal. Vamos lá. Isso aqui. Isso aí eu tenho meu primo. Isso aqui é o estágio do Porto. Pode ver que eu tô no dedo. Essa foto ficou muito boa. No dedo, consegue clicando, ela vai mudar. Deixa eu trocar minha cara aqui no braço. Ela já ficou muito boa. Tudo no touch. Olha que maneiro, né? Muito bolado. Seus vídeos eu consigo também, muito bom. Shopping. O carrinho mais famoso aqui, né? Comum que você vê muito na Europa, qualquer lugar. Qualquer país da Europa que você vê. Qualquer lugar. E aí, pô.